Pessoal, esse canal não é original do humorista. O do humorista vai estar ali na descrição. Então clique lá e aproveite o show. Pra quem não sabe, MC Brinquedo é uma criança de 12 anos que tem umas poesias bem conhecidas aí no meio, que eu gosto muito de uma, quero contar pra vocês, é aquela. A novinha não me quer, só porque eu sou da roça, roça, roça o peru nela que ela gosta. E eu não sou um cara que sei muito da vida, não. Mas eu queria dar um conselho pra essa criança. Sempre que alguém te der indícios que não te quer, não tenta roçar o peru nela, não. Isso pode dar uma merda, moleque! Porque se você parar pra pensar, às vezes ela não te quer, não é nem porque você é da roça. É só porque você tem essa mania chata de esfregar o pinto todo mundo. Para um pouco e pensa. Talvez a mania de perseguição sua. Tem o que eu gosto muito, que é me encaixa aquela canta assim, ó. Arte do sexo, pode escrever que eu esculacho. Faço tudo que ele quer e dou até a bunda de cabeça pra baixo. Dou a bunda de cabeça pra baixo, dou a bunda de cabeça pra baixo. E eu fico me perguntando: em que nível de rotina tem que chegar na sua vida sexual pra você ter a ideia de dar a bunda de cabeça pra baixo? Essa pessoa não tinha mais nada para fazer da vida dela. Já tinha zerado o Kama Sutra duas vezes. Sem macete. Jogando com o Luigi. Quem já zerou o Kama Sutra com o Luigi sabe que é muito mais difícil. Eu fico pensando nessa ideia de dar a bunda de cabeça pra baixo, que eu realmente acho muito inteligente. Eu acho sensacional. Eu queria ter tido essa ideia, juro. Se eu tivesse tido essa ideia, eu ia dar só pra tirar onda. Saiu encontrar na rua. Pô, Lucas, me deu na bunda ontem. É, mas foi de cabeça pra baixo. Você consegue? Não, então fica quieto, porra! Então, uma música muito marcante dos ídolos meus, o nome deles. Desse grupo é Havaianos, os Havaianos. Tem uma letra, uma música linda que o nome dessa música é um pente, queria dividir com vocês, a letra diz assim: amor é amor, traição é traição, um lance é um lance, romance é romance, um pente é um pente. Que é uma ótima definição de cada elemento apresentado, né? Camões. Poeta português do século XVI. Um otário. Perdeu tempo tentando explicar. Amor é fogo que arde sem se ver. Dor que desatina sem doer. É o contentamento descontente. Ferida que dói e não se sente. Mal sabia ele que amor é amor. Traição é traição. Um lance é um lance. Aí você, às vezes, meio confuso, me pergunta. Tô aqui pra responder mesmo. Mas, Lucas, e o pente? Um pente é um pente. Tô ligado! Eu queria muito que a minha professora do ensino médio aceitasse uma linha de raciocínio assim. Eu não teria reprovado o primeiro ano em matemática. Professora, o cateto é o cateto. A hipotenusa é a hipotenusa. E um pente é um pente. Você tá ligada? Tô ligado!